A escala de Ré menor no violão, ela tem como posicionamento principal a sua digitação aberta, que a gente chama quando também se incluem cordas soltas. A digitação aberta está na posição 1, que é esta primeira posição que vai da casa 1 à casa 4. E nós temos a escala menor no Ré menor, na sua configuração escala menor harmônica. Lembrando que escala é uma sequência de notas tocadas de forma ascendente ou descendente. Este é o conceito de escala. Então nós vamos ter na escala de Ré menor, na sua configuração menor harmônica, nós vamos ter as seguintes notas: Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Lá sustenido ou Si bemol, Dó sustenido e Ré. Lá, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Lá sustenido, ou Si bemol, no caso aí, a gente diz Si bemol porque ela faz parte do ciclo dos bemóis, e Ré bemol e Ré. Então nós temos esta escala menor harmônica em Ré menor.